ou até que sua mãe do vídeo de Stranger Things, The Game. Então hoje eu tô aqui com, esse é mais ou menos um especial aqui do canal, eu quero fazer um começando do começo, desse jogo mobile, que se não me engano tá disponível para Android e iOS, e ele é gratuito, ele é baseado na série do Netflix, Stranger Things. A série lançou no passado, em 2016, e é uma das minhas séries, assim, favoritas. A série, ela chegou, ninguém tava esperando, e foi um sucesso. Sucesso estrondoso. Todo mundo assistiu, e eu acho que você deve ter assistido. E agora, nesse dia que tá saindo esse vídeo, é o dia que lança a segunda temporada da série. Então, como eu homenagear uma das minhas séries favoritas, eu decidi fazer um vídeo desse jogo, que tá todo mundo falando que é muito bom. Lembrando, eu nunca joguei ele, nunca vi nenhum vídeo, não sei do que se trata. Eu sei que ele é um estilo RPG, meio 8, 16 bits. Então, tá parecendo legal. Vamos começar. Olha, eu posso escolher o game mode. Colocar normal, né? Tá, o telefone. Eu tô com o policial lá. O Hopper. É, está tarde. É bom que seja bom. Emergência, chefe. É, 4 crianças sumiram. E aquele menino Byers e seus amigos. Ok, Fu. Eu vou procurar por eles. Dá pra eu fazer alguma coisa? Ah, eu vou limpar isso de... Nossa, bonito o jogo. Olha, tem inventário, tem outras coisas. Ah, e outra coisa. Vocês gostaram da intro desse vídeo? Pô, deu um trabalhinho pra fazer. Pô, deixa um like só por causa disso, velho. Foi muito foda. Eu talvez não lembre o nome dos personagens, porque minha memória é realmente péssima. E a série faz um ano que eu assisti, né? Então, a partir do dia 27, que é o dia que sair esse vídeo, eu vou assistir a segunda temporada. Aí eu vou relembrar os nomes. Mas a história, claro, eu lembro, né? O divertido. Esse paranoia é muito louco. Caraca, que foda, velho. Quem que é esse negão aqui? Powell. Nós conseguimos uma dica que uma criança foi encontrada andando perto do laboratório em Randolph. Deve ser o laboratório onde a Eleven foi criada, né, digamos. Olha, quebrei um auto dirijo. Caralho, eu posso andar aqui tudo, viado. Interessante. Ah, pra vocês que não estão entendendo como é que tá funcionando o gameplay, eu simplesmente clico com o dedo aonde eu quero ir e ele vai. Capítulo 1, os garotos perdidos. Tá, vamos aqui falar com o negão de novo. Pegue esse cartão de segurança. Você vai precisar para entrar. Beleza. O cara pega e joga no chão, sabe? Embrasando. Tá, não tem mais nada por aqui. Vamos entrar. É o Laboratório Nacional de Hawkins. É isso. Vamos ver, dá pra pegar alguma coisa? Apenas umas revistas velhas. Um livro de física teórica, ó. Eu gostei, hein? Pra quem não sabe, eu faço faculdade de física. É, livros de psicologia humana e neurobiologia. Interessante. Eu não consigo encontrar Hawkins em nenhum lugar. Ah, tem um baú. Tá, eu ganhei. Que é isso? Ah, um cartão de segurança. Algumas revistas velhas. Dá pra ver TV? É, esses shows de policial são muito imprecisos, são muito errados. Apenas uns... Dá pra atender o telefone? Quem vai ligar? Ninguém ligou. Vamos, já peguei o cartão, vamos prosseguir. Tá ferro, tem policiais. Quer dizer, guardas, né? Como é que eu faço? Ah, eu posso bater.
Olha só que alegria. Peguei um coração, mas minha vida tá cheia. Eu nem tomei dano. Opa, mais uma vida. Ah, então isso aqui. Isso aqui dá pra pegar alguma coisa? Será que tem alguma coisa pra cá? Olha só que alegria, hein? A gente abre. Pegar outras moeditas. Que diabo é isso? É, ele não cabe aí dentro. Será que a gente vai controlar outros personagens? Interessante, hein? Eu gostei. Aqui deve ter mais um coração, né? É. Eu quebrei à toa, né? Foi meio idiota isso? Foi. Caralho, tem um puzzle, parece. Tá, tem um rosinha pra não sei o que lá. Tá o rosinha pra cá, então. Que é isso? É. Alerta. Laser de segurança. Pra cá deve ser. Aqui. Isso. Tá de boa. Vamos ver o que, que nós temos por aqui. Moedinha. Ele não chega lá. O que, que tem pra cá? Olha só. Ops. Morreu. Velho, eu tô seguindo aqui por um. Cara, que eu tô num caminho alternativo aqui. Insano. O cara dá uma corridona. Ah, não consigo marcar várias coisas de uma vez. O que isso aqui faz? Os novos guardas que nós contratamos são durões. Mas eles são muito burros. Eu vi um dos caras grandes andando no laser de segurança ontem. É, fala pra eles passar menos tempo flexionando os músculos e mais tempo prestando atenção no, nas redondezas. Tá, aqui nós temos um baú. Mais um cartão de segurança. Interessante. Velho, tem muita vida por aqui. Será que todos são vida? Não, ó, nem todos são vida. Olha, tem moeda. Olha só que alegria. Tá, bora. Prepara cá. Porra, aqui. Então vou quebrar, né, velho? Eu já sei que nem todos são vida. Tá, eu já desativei o rosa. Agora os outros três são pra esse lado daqui. Opa, não. Moleu! O que que é isso? Não é nada. Vamos ver aqui. Nada demais. Eu vou pra cá primeiro. Opa. Morre. Quebrar mais um trequinho. Eita porra. Eu não queria entrar, não. Tá. Beleza, agora eu vou ter que vir nesse aqui. Caraca, altos puzzles. Outros puzzles. Pegar um baúzinho show. Vai ter mais um cartão. Interessante. E agora eu precisava arrumar um jeito de chegar aqui, né, velho? Pô, vou pra cá que é o vermelho. Vamos aqui. É, os novos lasers de segurança foram instalados. Ah, tá. É, tome cuidado. Lembre de desativá-los antes de passar. Ah, eu vou ter que ativar uma alavanca. Só que eu não alcanço, velho. Como é que eu faço isso? Ah, acho que quando eu ativo esse, olha só.
Ah, moleque. Quer ver? Não. É porque eu vi esse fio aqui, eu pensei que um fio passava pro outro. Não é o caso. Tá, então vou ter que abrir esse aqui de novo. Pra eu poder abrir esse. Tá, e qual que é a vantagem disso? Tá, eu vou ter que apertar esse aqui também. É, eu vou ter que deixar os dois ativados. Será que é isso? Será que abriu aqui? Parece que sim. Não, não abriu. Eu tô confuso. Esse aqui abriu? Não. Eu, hein? Deixa eu ver minha mochila. Caraca, tem outros paranauê. Eu vou voltar então. Vamos ver o que que nós temos. Porra aqui. Tá, eu tinha vindo pra lá. Eu vou pra cá agora. Ativar esse Switch. Que não é o Nintendo Switch. Que zoeiro eu sou. Tá, os novos guardas, tá? Falando a mesma coisa. Vem em mim. Vem. Ah, moleque. Trolei o guardinha. Tá ligado? Caraca, tá muito divertido isso. Ah, não, esse aqui é ativo de novo. Eu não tô nem falando muito porque. Sei lá, velho. Tô entretido aqui. Insanos. Tá porra. Ah, é o Hopper. Ah, não, eu sou o Hopper. O que você tá fazendo aqui, criança? Ah, é o Lucas. É o Cyril. Você precisa parar o cientista que está comandando nesse lugar. Ele é mau. Eu vim para ajudar. Ah, o Lucas entrou na minha party. E agora. Eu vou jogar com ele. Que diabo é isso? Nossa, cuica. Eu posso mudar de personagem. Ele dá mais dano, velho. O policial dá menos dano que o molequinho. Que viagem é essa? Ele tem um. Tipo. Ah, é o Stiling dele. E ele dá dano duplo quando ele tá com a vida cheia. E o Hopper tem o soco, o super soco. Que dá knockback, dá repulsão. Entendi. Tá. Agora não tem mais nada por aqui, é isso? Tá, que eu consigo ver o bagulho ali. Tá. Agora eu tô confuso. O que eu tenho que fazer agora? Ah, eu devo ter que usar o Stiling pra ativar esse negócio. Quer ver? Ah, eu sou um gênio. Puta que pariu, nossa senhora. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Vamos ver o que é isso aqui. É, não consegue ativar isso. Vamos ativar o vermelho aqui. Caraca, viado. Pronto, só falta o azul e o amarelo. Ah, então. Calma, espera. Como é que é o nome dele? Eu esqueci o nome dele. O Cyril. Então, seguiu ele dando a distância. Ah, isso aqui é munição. São as pedras pro estilingue dele. Ah, agora eu entendi. Todas as peças se encaixaram. Boa. Vamos aqui. Tá, que ele é muito sniper, velho. Tem que chegar mais perto. Ah, mas eu tenho que tomar uma distância. Interessante.
Não, é melhor eu trocar pra ele. Porque eu tô fazendo coisa que não precisa de tiro à distância, né? Tô meio idiota. Quer ver que agora vai precisar, ele vai precisar. Tá, mas eu venho aqui, ó. Cirilo, eu escolho você. Ai, filha da puta. Caralho, o cara me soou ali. O cara me colocou no cantinho e meteu surra, viado. Ah, preciso do Cirilo. Porque eu vou ter que atrair ele e ativar o poderzão. Vem. Só vem, filhão. Ah, moleque. Cirilão como? Em Brasil, do viado. Não, vou trocar aqui. Só pra dar aquela porradinha. Vem o Cirilo. E dá aquele show. Porra. Top. Tá, vamos ver. Tá, vou vir pra cá. Será que eu consigo abrir essa sala? Não, tá trancado. Eu preciso de um cartão. Pô, mas eu tava cheio dos cartões, gente. Esse jogo tá me trolando. Tá, se eu ativar isso. Ah, eu venho com o Siguão. Em Brasil. Que isso? O cara já tá manjando dos Paranauê. O que que você que faz? Tá. Ah, eu já sei. Eu vou ter que ativar. Aí eu vou pra lá. Aqui. Eu ativo aqui, ó. Ih, não dá. Calma. Calma, calma. O que acontece se eu atirar aqui? Esse aqui vem. E se eu ativo aqui? Ah, moleque. O cara é um deus desse joguete. Aqui deve ter um cartão, né? Tá, porra. Tá, porra. Foge, Sirilão. É só hora, moleque. Ai, meu Deus. Ah, puta que pariu. Ah, fodeu. Vou morrer. Cara, quando esses caras pegam, velho. Não tem como escapar, não, velho. Caraca, muito em Brasil isso. Tá, já tá certo. Vou trocar, quero vir com ele. Ah, não, posso. Pá. Ah, filha puta. Ah, não era isso que eu queria. Ah, moleque. Morreu. Cirilão como? Em Brasil do moleque. O que que você que faz? Então posso deixar o cara puto. Ah, o cara se matou, velho. Boa. Tá, porra. Toca. É, o policial é só na porrada, velho. É só pé, só pé, só pimbada violenta. Eu pego o Siriguão pra atirar no botão. Se é que você me entende. Não, quero trocar de boneco. Vem pra cá. Pegar os Paranauê todos. Altos munitions. É, bora. Agora eu tenho um cartão de segurança. Agora eu posso usar naquela porta. Que fica bem. Porra aqui. Eu nem precisava ter ativado aqui. Bora. O que que nós temos aqui? A mesma coisa. Tá passando
segue o policial. Vem. Ai, porra. É o filho. Nossa, que cagada, velho. Que cagada. Vamos lá, Siriwão. É o Siriwão como? Siriwão embrasado, velho. Vamos ver. Aqui dá pra mexer? Olha que dá, hein? E não tinha nada, sério? Sério? Foi trollado ao vivo, assim? Tá. Então agora eu vou ter que voltar lá. Naquela porta. Pronto. A porta abriu. Vamos lá. Entra, porra. Caralho, é o doutor. Doutor Malvadon. Filha da puta. Será que ele é? Ah, posso meter bala nele. Tá, e agora o que eu faço? Ah, a opção é desativar isso. Será que eu tenho que dar porrada? Ah, é só porrada. Caralho, agora ele me... Foi agora, velho. Filho da puta. Sai da frente. Vai, porrada. Porrada ali. Matei. Fica aí torturando criancinhas. Ó, oh, nasceu um ófalo. Da Eleven. Ah, moleque, eu gostei, hein. Acabou a primeira missão? Você achou um ego. Coete todos os 8. E coloque eles no... Na caixa do Hopper. Ok, criança. Onde estão seus amigos? Eu não sei, nós fomos separados depois que os guardas apareceram. Talvez a irmã do Mike saiba. Eu aposto que ela está saindo com aquele Steve babaca lá na nossa casa. Ah, na casa dele. Esse é a noroeste daqui. Então vamos sair desse laboratório e vamos pra lá. Calma, o que que tem aqui? Vamos ver o que tem pra cá. Olha só! Que diabo é isso? Eu achei uma fita VHS. Eu tenho que cortar todas as 8 pra... Que massa! Pra eu assistir um trailer. Um trailer de Stranger Things. Com... Uma parte exclusiva no Hulk Theater. Não sei o que é Hulk Theater, mas... É, deve ser o cinema da cidade. Mas é isso. Se você gostou, clique em gostei, adiciona os favoritos. Assista Stranger Things. É uma recomendação que eu acho que... Se você gosta de ficção científica, se você gosta dos anos 80, velho, você vai gostar. Então é isso, um abraço e fui. Até o próximo vídeo. Tchau!